Fala, rapaziada! Ponteiros opostos no relógio, marcando 6 horas da tarde e o radar entrando na tela da tua TV. Tu tá aí ligado com a gente no set, graças ao sinal digital da TVE, e tem ainda a opção da internet, é só digitar o endereço que tá aparecendo aqui embaixo. Clica na aba TVE ao vivo aí no site para te conectar com a gente de qualquer rincão. E não te esquece de nos seguir também nas redes sociais, Twitter, YouTube, Facebook, Instagram. Entra lá e segue a gente, tá bom? E no programa de hoje, tu fica por dentro do que vai rolar no curso Roxy do fotógrafo Fábio Alt. Na dica do radar, tu vai conhecer o Edinho, um poeta que faz obras na língua de sinais. E para fazer o som nosso de cada tarde, tá aqui no estúdio hoje o quarteto da Opus Drama. É com vocês, moçada! Ilusão de certeza, doce ternura fugaz, terra que oprime em desprezo, terra em que o homem já, vidas que esquecem sentido, vidas por vaca ou do mar, homem vestido em máquina, sobras de um incapaz, clareia meus meus sentidos, meus muros e vidros,
Opus Drama mandando seu rock aí muito bem elaborado pra ti que tá acompanhando o Radar desta quarta. Daqui a pouco eles tocam mais uma, segura aí. Hoje na Dica do Radar tu conhece o Edinho que faz poesia com a língua de sinais. Roda aí, meu velho. Surdo de nascimento, o paulistano Edivaldo Santos tem um olhar expressivo e mãos ágeis que comunicam poesia. Ele até chegou à final do Slam BR, a principal competição de poesia falada no país. Ser um cara negro, surdo e periférico fez Edinho Poesia encontrar na língua brasileira de sinais um jeito de contar suas inquietações. A realidade do dia a dia é a maior fonte de inspiração do poeta. Ele diz que sua presença nos mais diversos espaços se torna um ato político. Eu vou fazer uma pergunta pra vocês e não precisam me responder. Por que tem que ser só focado para ouvinte, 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 ouvinte? Segundo dados do último censo do IBGE no Brasil, quase 10 milhões de pessoas possuem deficiência auditiva. Desses, quase 3 milhões são surdos e quase 7 milhões apresentam dificuldades para ouvir. Entre os que apresentam dificuldade auditiva severa, 15% já nasceram surdos. De acordo com um estudo feito em conjunto do Instituto Locomotiva e a Semana de Acessibilidade Surda, apenas 7% dos surdos completam o ensino superior, 15% conclui o ensino médio, 46% vão até o fundamental e 32% não possuem graus de instrução. E na hora de divulgar uma banda, a fotografia e as imagens são essenciais, não é? E para mostrar para os músicos a melhor forma de aproveitar as técnicas de foto e vídeo, vai rolar na Zona Norte de Porto Alegre, nos dias 14 e 21, um curso de fotografia e de vídeo para bandas. Quem está aqui com a gente é o fotógrafo ministrante desse curso e figura tarimbada na área, Fábio Alt. Tudo bom, meu velho? Tudo bom, beleza? Cara, qual é a importância da fotografia e da comunicação visual para o pessoal que está envolvido aí em produção musical? Então, a gente tem visto que cada vez mais, no mundo todo, a imagem é muito importante. Toda a comunicação efetiva se dá através de imagens. E uma banda, ou projetos musicais, artistas em geral, tem o que eles pretendem divulgar é a sua música, o seu som. Porém, junto com esse som, sempre vai ter uma capa. Para lançar no Spotify, precisa da capa. Se tu tiver um CD físico, tu vai precisar da capa, da arte. O videoclipe é uma arma potente para divulgar o trabalho no YouTube, que fica acessível para o mundo inteiro, né? Então, eu trabalhando já há bastante tempo com esse tipo de divulgação, com artistas de música, eu percebi que existe essa necessidade dos músicos saber como ter uma comunicação melhor visualmente também. Porque, em geral, a música, eles estão sempre já atentos a como querem que seja, mas nem sempre tem esse cuidado na comunicação visual, que também é importante. Fábio, desde quando tu vem te dedicando a esse registro aí, né, dos movimentos, né, da cena musical da cidade? Quando é que tu percebeu, né, uniu essas coisas, né, o rock com a fotografia, as artes gráficas, as artes visuais? Então, isso é até difícil de dizer, porque vem desde muito cedo comigo. Eu, na adolescência, descobri a música, o rock and roll, no caso, com bandas do rock daqui do Rio Grande do Sul e internacionais também. E na mesma época, eu descobri a fotografia e comecei a gostar de me expressar com fotografia. E no início era uma brincadeira, eram os amigos, as bandas dos amigos. Então, eu comecei a levar a câmera nos shows que eu frequentava. Então, passado um tempo, eu percebi que essas fotos que eu fotografava e deixava guardado, não tinha um intuito de mostrar para ninguém, que elas tinham algum valor, que elas estavam registrando uma cena que estava em movimento e que, às vezes, precisava de imagens também, sabe? Então, eu comecei o projeto Roxy, que é já há bastante tempo. Ele consiste em acompanhar a cena musical do rock underground, esse
Eu não tenho a pretensão de registrar o show do Paul McCartney. Eu quero registrar o show do artista local, aquele que toca no palco baixo, que está com o público junto, no mesmo nível, que às vezes não tem a luz suficiente, a gente tem que se virar com o que tiver, sabe? Que quem é artista, quem é músico, o pessoal da banda aí vai também saber dizer, que é uma briga para a gente conseguir divulgar a sua arte e se manter produzindo coisas autorais. Então, eu, aos poucos, fui percebendo que isso tinha um valor e comecei a criar esse projeto onde eu registro e exponho em diferentes ocasiões. A mostra Roxy, né? Várias edições. Aí agora vai acontecer a oficina, então, em dois módulos. Quem mais vai estar ministrando essa oficina junto isso, contigo? Aí, então, eu decidi levar esse projeto para um novo passo, um novo patamar, que é da transmissão também dessa história e desse conhecimento. Então, para me ajudar a transmitir isso da melhor forma possível, eu chamei algumas pessoas para ajudar nas partes que não são o meu principal, que seria a questão da imagem mesmo. Por exemplo, parte importante do processo é a maquiagem, o figurino. Para a banda se expressar visualmente, ela precisa também ter por dentro esses outros quesitos, que não é só a fotografia ou só a capa, coisa, tem outras questões. Então eu chamei a Jade Primavera, figurinista, ótima aqui da cidade, a Juliane Senna, uma maquiadora artista maravilhosa, que trabalha com cinema também, com publicidade. E também convidei o Roger Lerina, que é um comunicador que já é histórico aqui na cidade, que trabalha com a cultura, e com a, não só com a música, mas com a cultura em geral, para também nos mostrar um pouco dessa visão de quem recebe esse material, do jornalista ou até do produtor, que vai receber esse material e vai encaminhar ele para o seu fim devido. Essas participações foram feitas em vídeo, elas já estão gravadas, e os alunos na oficina vão poder ouvir um pouco dessas opiniões desses outros profissionais envolvidos nesse processo da comunicação visual. Ali na tela, então, já. E na oficina de vídeo, a gente vai ter participação do Leonardo Stein, que trabalha com áudio e com edição, e já trabalhou comigo em alguns videoclipes que a gente fez juntos. Então, vai ajudar bastante também nessa parte do vídeo no dia 14. Então, além do Fábio... Quer dizer, no dia 21, desculpa. Vários profissionais envolvidos também, né, ajudando as bandas a entenderem melhor essa questão da comunicação visual, né? Isso aí, cara, muito obrigado. Ótimo, eu que agradeço. Tu tem um presente para a produção, né? Eu queria dar para vocês um presente para a produção do Radar, na tua pessoa agora, que é essa foto aqui, que é uma foto que ela já esteve fisicamente na última edição da exposição Roxy, que foi feita. E ela tem uma característica interessante, que ela é, acho que, a única imagem que esteve em todas as edições da exposição, que devem ter sido já em torno de umas 10 edições, que geralmente eu reciclo e trago novas fotos, porque ela é um projeto em movimento, não é estático. Assim como a cena musical está sempre se movimentando, o projeto Roxy também não está parado. E algumas fotos voltam porque são especiais por um ou outro motivo. E essa é uma delas, e eu trouxe para... Músico emblemático aqui, né? Da cena local, do rock, Quindim, gaúcho, Quindim. Né? Saxofonista e vocalista dos Garotos da Rua. Além de ter trabalhado com vários outros músicos da cidade. É um cara muito legal, além de muito importante na cena do rock and roll na cidade. Te agradeço, então, em nome de toda a produção aqui do Radar. Eu que agradeço. Valeu, muito Fábio. Obrigado, viu? Sucesso. Valeu. Aí na oficina. Obrigado. A gente faz aquele rápido intervalo e já volta com o Radar aqui na TVE. Não desgruda daí.
nascidos pela instituição, vivo narrando, chamarem de mentira e subversão, e falsa verdade, e aplaudidas pela multidão, pela multidão. Eu vi o centro da praça e minhas lágrimas eu não pude conter. Os retratos, as faces, os lenços, tudo fez me implodir. Agora sei, não há como não estar reflexo. Corre a aí a Opus Drama fazendo som ao vivo aqui no Radar. Vamos bater um papo com essa galera. Bem-vindos, guris. Obrigado, cara. Cara, vocês são da old school aí, né? Bebem nas vertentes mais pesadas do rock, né, velho? Tem uma roupagem, né, vintage, sem deixar de soar contemporâneo, né? Queria que vocês falassem um pouquinho sobre essa sonoridade de vocês aí. É, eu acho que com certeza é a influência de todos nós, né? O que a gente escuta. Então, lógico que não é consciente, mas na hora de compor, na hora de criar... juntos acaba aparecendo. Acaba aparecendo o que a gente sempre escutou, né, desde cedo. Marco Di Martino, remanescente aí da cena metal, né, gaúcha dos anos 80. E aí, pessoal? Cara, o que, que o Spartacus representa aí para essa nova geração? Spartacus, Leviatã, né, cara? Quem mais? Astaroth? Qual a contribuição de vocês, cara? Como é que era fazer som lá nos 80? E o que, que vocês legaram aí para as futuras gerações? Antes, mas nada, a gente tá de luto aí. Faz uma semana que morreu o Ivan Zukauskas, que foi um dos fundadores do Astaroth, né? É um cara que representou, fez um papel importante, né? Essa banda Astaroth foi muito importante também, né? Era conhecida de todo mundo da época e tal, né? Aquela época eu fiz a Spartacus com mais um outro amigo nosso também, que é o Ricardo Malcolm Aroni, que também faleceu em 2017, e com o qual a gente começou a Opus Drama. Teu parceiro, né? Na Spartacus, né? É, por isso que a Opus Drama, no disco que está saindo agora,
trouxe Sem Cessar, né, O Destino da Humanidade, que foi gravada no Rock Garage 2, em 85, e que trazia eu e o Malcolm. Né, o Malcolm depois saiu da Spartacus, o Spartacus continuou, e depois, nesse milênio, aí, alguns anos, quando a gente resolveu fazer o Opus Drama, a gente resolveu trazer temas que eram meus com o Malcolm também, né? E aí veio... O embrião do Opus Drama é a Caos, né, cara? Exatamente. Onde estava também o Ivan Zukauskas, que era do Astaroth. Ele teve também ali. Cara, em termos de temas aí, né, as letras, elas trazem também uma sofisticação, né, cara? Eu queria que você falasse um pouquinho sobre as letras aí deste trabalho. Tá. Opus Drama é uma banda que ela começou para trazer à superfície temas que em grande parte já existiam nos anos 80, que ninguém tinha gravado como tinha que ser e tal, né? Algumas versões até da Spartacus, né? A banda que eu tive até 2015, né? Que está em stand-by aí, né? E ela traz também muita contribuição do Malcolm, né? Ricardo Malcolm Aroni, que foi um guitarrista que transitou pelo direito. Ele foi um professor conceituado de direito na PUC, na Uni La Salle também, e era muito bom de letra, né? Tinha temas com conteúdo, ele trouxe. Literário, inclusive. Esses, né, temas para Opus Drama, né? Eu trouxe mais alguns da Spartacus também, e tem alguns que são inéditos também, né? Como o primeiro que a gente tocou aqui, né? Que é um tema inteiramente do Malcolm, Véus da Imensidão. Depois, no Sul da América Antártida, que é um tema que era da Spartacus, a gente trouxe para o Opus Drama com uma versão, uma roupagem de banda, né? É um tema sobre as mães da Praça de Maio, uma experiência que eu tive quando eu estive lá, dei as três voltas junto ali. Vocês tocaram aí, né, cara? Nós nunca tocamos, a Spartacus nunca tocou lá, mas já dei muita entrevista e o áudio rodou muito, vendeu CD lá e tudo, né? E agora a gente resolveu trazer, né? Infelizmente o Malcolm morreu em 2017, mas o disco ficou e ele vai ser lançado agora, nesse mês. Nesse mês aí. Isso. Hacking para Narciso, porque a escolha desse nome aí, cara? É um dos temas que está no disco da Opus Drama e que era um tema do Malcolm. A gente, para homenagear, a gente resolveu botar o nome do disco com esse, né, esse título, que é o título de uma das músicas, que é de autoria dele. Né? E também porque ele faleceu e é um hacking e tal, né? Então... Beleza. Cara, vamos ouvir mais uma aí para fechar bem o radar, então aí vamos esperar o lançamento desse disco agora em março, então, né? Isso. Vamos aguardar. Radar fica por aqui, para quem perdeu o programa ao vivo hoje, daqui a pouco tem a reprise às 9 horas da noite. Tu fica agora com mais música, mais Opus Drama e na sequência tem Consumidor em Pauta. Segue o som, gurizado, uma boa noite, até amanhã. Destrutiva sem o engrandecer. Céu endurecido.
se preocupar. Se o homem vai algum caminho, vive a hora de se exterminar. Sem cessar, será preciso morrer pra saber. Sem cessar, será preciso não sobreviver. Preciso não sou.